Como que tinha essa porta? Como que a gente tá tudo? Cinco, qual que era a minha porta, Ricardo? Cinco, sempre a minha porta completamente dura, não é que nem bola. Confira na minha voz profundamente. Confira na minha voz, cinco, tá mais duro e rígido. Meu corpo tá meio complicado. Eu vou confiar. Porque você está muito incrédulo, mas eu aprendi que parou de psicologia. O seguinte. Concentra na minha voz. Teu corpo está doido. Meu voz? O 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 meu voz? Não, Terezinha não! Não foi a Terezinha! Terezinha não! Não, a Terezinha não! Duvido que você tirasse a voz com ela! Nossa, coitada! Você vai ter que ir lá pra mim! Viu? Agora você fala mais uma, coloca a mulher aí depois. Pra você, dá uma olhada na cara dela lá com você. Não, eu quero ver se você tira essas duas crianças pra Terezinha aí. Eu, hein? Se for Terezinha, eu vou. Comece profundamente. Não está. Vamos para a tela mesmo? Regiane. Confira a minha voz. Zé Firma, Regiane, Zé Firma. Firma agora. Vai com a Terezinha? Não, você vai com a Terezinha. Vai com a Terezinha. Não, senta lá, Fábio. Agora corta ele. Duvido. Senta lá, Fábio. Põe a Fábio lá. Já é, que eu vou ver. Não, a Rê não, é verdade. Vai lá. Nossa, a Rê não quer ficar assim. Senta ali pra lá.